you Muito bom dia a todos, sejam bem-vindos ao Fórum Cultural de Alcochete e ao primeiro simpósio português sobre filosofia e inteligência artificial, subordinado ao tema Ser Humano na Era da Inteligência Artificial. Contando com a coordenação científica da nova IMS e do Centro de Filosofia das Ciências da Universidade de Lisboa e também com o apoio da Associação Portuguesa para a Inteligência Artificial e do Intelligent Systems Associate Laboratory, nos próximos dois dias espera-se um debate intenso ao longo de seis mesas redondas, três momentos keynote, onde a inteligência artificial é o palco central para a discussão. No final deste simpósio, que contará com mais de 30 oradores convidados, devemos obter conclusões, sobretudo, esperamos que aqui, em Alcochete, sejam dados passos importantes para o estudo destas temáticas. Sem mais demora, chamo então o professor Vítor Santos para iniciar as nossas, os nossos trabalhos de hoje. Professor Vítor Santos, da Nova Innovation Management School, da Universidade Nova de Lisboa. Vou ser muito breve. Bom dia a todos. Queria começar por agradecer à Câmara Municipal de Alcochete por uma vez mais nos acolher, por, no fundo, ativamente, numa vila tradicional, promover a inovação. Portanto, estamos agradecidos. Podemos também retribuir com uma discussão acesa e rica. Queria também introduzir este simpósio, dizendo que ele nasce, digamos, da vontade de dois grupos de Agora, neste, neste momento, por acaso, já não é só dois grupos, são, são mais. Mas, basicamente, pessoas da área da engenharia, da computer science e pessoas da área da filosofia. E, à partida, a, a, poderia parecer que não temos assim muito a ver uns com os outros. Mas, quando se toca a fala de inteligência artificial, e como nós sabemos, a inteligência artificial é uma área única da computer science porque transcende o humano. E tem impacto na nossa vida, tem impacto na... Inclusive na maneira como nós nos vemos como seres humanos. E, e por isso, um, debater de forma multidisciplinar uh, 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 sobre vários eixos a inteligência artificial é algo que importa fazer. Porque a inteligência artificial, neste momento, é algo que está aí. Já não é como no passado, que, que apenas existia na ficção ou e em pequenas, uh, pequenos contextos. Neste momento está na nossa vida e, e muitas vezes nem sequer damos por isso. Temos, portanto, grande expectativa sobre este simpósio. Eu só queria dizer mais uma última coisa, que tem a ver com o facto de, de termos apenas keynotes, três keynotes, como foi aqui referido, mas sobretudo temos mesas redondas e essas mesas redondas o que se espera é que também se alargue a discussão ao público. Portanto, queremos é ter uma discussão aberta. No final como também foi aqui dito, esperamos produzir conclusões que nos possam ajudar a todos a perceber como é que podemos prosseguir em conjunto. Obrigado. Muito obrigada, professor Vítor, e chamo agora ao palco o professor Paulo Castro, do Centro de Filosofia das Ciências da Universidade de Lisboa. Minhas senhoras, meus senhores, agradeço muito a vossa presença aqui, apesar do tempo. Vou só reforçar o que disse o Vítor, o que pretendemos efetivamente é criar sinergias, contactos, ligações entre, para já, estas duas comunidades muito importantes relativamente à inteligência artificial e, efetivamente tentar pensar conjuntamente com os dois saberes interligantes, informando um e outro uh, as consequências e uh, os impactos que, uh, enfim, que estamos todos a sentir já neste momento. Uh, não vou dizer mais nada, ao contrário do que se poderia supor, não é? que iria filosofar, não, não vou filosofar, vou-me abster e aprender com os meus colegas de computação e com também os meus colegas de filosofia e mais uma vez agradeço a vossa presença aqui. Muito obrigado, vamos começar então. Obrigado. Muito obrigada professor Paulo e chamo agora ao palco o Senhor Presidente da Câmara Municipal de Alcochete, Fernando Pinto. Excelentíssima Sra. Presidente da Junta de Freguesia de Alcochete uh, e demais elementos do seu Executivo, Excelentíssimo Sr. Presidente da Junta de Freguesia de São Francisco, Excelentíssimo Sr. Diretor do Grupamento de Escolas de Alcochete, caras e caros participantes, oradores, demais convidados, minhas senhoras e meus senhores, Permitam-me, em primeiro lugar, que vos dê naturalmente as boas-vindas a esta terra maravilhosa que é a minha, que passará a ser naturalmente também vossa ao longo destes dois dias, agradecendo naturalmente a vossa presença neste primeiro simpósio português sobre filosofia e inteligência artificial, subordinado ao tema Ser Humano na Era da Inteligência Artificial. Estes dois dias de conferência que hoje iniciamos sob a égide da Câmara Municipal de Alcochete, que muito me orgulho de presidir, através do Gabinete de Apoio ao Empresário e Empreendedorismo, Contam naturalmente com o apoio e a coordenação científica da nova IMS e do Centro de Filosofia das Ciências da Universidade de Lisboa e também com o imprescindível, diria mesmo, apoio da Associação Portuguesa para a Inteligência Artificial e também do LASI. Às entidades e todas e todos que projetaram, desenvolveram e tornaram possível este momento de reflexão e debate, que julgo e estou convicto disso. Que vamos vivenciar ao longo do dia de hoje e também, naturalmente, no dia de amanhã, deixo antecipadamente o meu reconhecido agradecimento. No passado mês de maio, neste mesmo local, na abertura dos trabalhos do Seminário sobre Inteligência Artificial e Democracia, Afirmava eu, às páginas tantas, que pretendíamos, no fundo, abrir uma porta ao mundo para afirmar que Alcochete também possui na sua agenda temas que outrora eram verdadeiros mitos e que hoje acabam por ser naturalmente uma realidade. Ainda há pouco, o professor Vitor Santos dizia que, de facto, estamos num conselho muito tradicionalista. Mas, enfim, de braços abertos para acolher estas novas reflexões, estas vivências, no fundo, esta partilha de conhecimento e de saber. Pois bem. A porta ficou naturalmente aberta, diria mesmo estará sempre aberta para vos receber e para deixar entrar luz e conhecimento sobre aquilo que somos enquanto seres humanos. A realidade, no fundo, que construímos e também aquela em que todos os dias vivemos. A defesa intransigente daquilo que são as nossas tradições. O ADN cultural, enquanto comunidade, não impede de forma alguma, nem colide, diria mesmo, com aquilo que considero ser de extrema importância quer enquanto autarca quer também como cidadão que no fundo contribuir para ampliar o entendimento acerca da permanente mutação inerente à inteligência artificial e também tudo aquilo que lhe é colateral mormente os seus mecanismos assim como não colocamos também em causa a existência do ser humano nos dias de hoje é impensável negar ou fechar os olhos à existência das máquinas da inteligência que as faz mover que as faz pensar e de acordo com algumas linhas de investigação, provavelmente até de alguma forma, sentir. Esta é uma transformação de uma magnitude imensa, que mexe com aquilo que são, no fundo, os nossos valores, os nossos conceitos, e por isso eu julgo que é fundamental criarmos espaços que contribuam para esta compreensão. Dado o gigantesco o impacto que a inteligência artificial tem na sociedade torna-se impossível separar os aspectos filosóficos e sociais daqueles que são aspectos económicos, tecnológicos, diria mesmo aspectos legais ou até inclusivamente políticos. Este tema ao este conjunto de temas não se esgotam naturalmente nestes dois dias de partilha e por isso, enfim, estas minhas palavras vão na sequência de que continuamos, professor Vítor Santos e toda a sua equipa e todas as entidades envolvidas neste simpósio, de braços abertos, de portas abertas para futuras iniciativas, organizações e julgo mesmo que hoje damos um passo fundamental rumo a um futuro. Que se quer, no fundo, também eh, saudável, de qualidade de vida, auspicioso eh, para todos. E por isso eh, é importante avançarmos na compreensão e, sobretudo, contribuir para o aparecimento de sinergias entre as diversas áreas da comunidade científica em torno desta temática. E eh, eu julgo que, se assim for, estamos eh, no caminho certo e podemos, naturalmente, alcançar aquilo que é o nosso, vosso. Objetivo. Resta-me, no fundo, desejar a todas e a todos a continuação de um excelente trabalho, que sejam de facto dois dias de muita partilha, que o conhecimento, no fundo, seja a nota dominante de uma inteligência que, embora eh, artificial, eh, e deixo aqui uma ligeira provocação, nunca perca de facto a humanidade. Por isso, a todas e a todos, muito gosto em receber-vos nesta que é a minha, nossa, vossa terra, Alcochete, e que Alcochete seja de facto. O berço de uma iniciativa sui generis, única, diria mesmo, e que possamos todos juntos, enfim, não perdendo aquilo que de facto é tradicional, não perdendo aquilo que é o nosso código identitário, mas que possamos rumar, passa a redundância, rumo ao futuro que se espera que seja auspicioso para todas e para todos. Muito obrigado pela vossa presença e um bom trabalho durante estes dois dias.